Pega as duas chaves de fenda, coloca uma em cada lado aí, ó. Ó, e você vai encostar uma na outra. Como prometido, eu disse que eu ia ensinar a como você descarregar o capacitor de energia do micro-ondas. Já vem comigo nesse vídeo, deixa o like, inscreve no canal pra perder nenhum vídeo nosso. Vou te ensinar aqui, ó, esse daqui tá com o capacitor, tá vendo o capacitor aqui, ó? Não vou nem chegar a mão perto aqui, vai que esteja carregado aí. Tomar um baque aqui agora, é moiada, hein? Vou te ensinar como é que você faz pra você tirar, descarregar a energia dele. Galerinha, já foi tirado aqui o trafo dele aqui, outra pessoa tirou e não fui eu que tirei. Mas eu vou ensinar você como você descarregar esse cara aqui pra você não correr o risco de tomar choque aí, ó. Ó, você vai pegar aqui, ó, duas chaves de fenda isolada, galerinha, pelo amor de Deus. Ó, duas chaves de fenda isolada. Vou abaixar aqui agora a câmera pra você ver. Ó, tá aqui o capacitor. O que você vai fazer? Vai pegar uma chave, encostar nele, encostar na lata. Ó, tá vendo aí, ó? Se ele der um estralo é que ele tava carregado. Você vai chegar no outro, vai fazer a mesma coisa. Chave de fenda isolada, pelo amor de Deus. Vai chegar nele aqui, encostar nele aqui, ó. E também encostar na lata. Esse daqui tá descarregado. Ou, como que eu faço que seja mais certo? Pega as duas chaves de fenda, coloca uma em cada lado aí, ó. Ó, e você vai encostar uma na outra. Se possível, dá uma encostadinha na lata também. Se possível, dê uma encostadinha na lata também, pra você ter mais certeza. Mas, ó, colocou uma em cada ponta, você vai encostar uma chave na outra. Ó, encostou uma chave na outra, você vai ter certeza que ele tá aí descarregado, galera.